Olá, galerinha do meu canal, pra quem não me conhece, sou Thaís Lopes. E hoje eu estou aqui com a participação do tio Alisson Miguel, a minha irmã, a Tamires. Oi, gente. E a Clarinha. Oi, gente, ela tá aqui porque ela é minha fã e a gente chamou ela pra gravar com a gente aqui, tá? Há dias também que a gente tá querendo gravar esse vídeo, né? Tentando fazer slime, a gente não vai garantir muita coisa. Galerinha, e antes de começar o vídeo, tá? Se você gostar, se inscreva aí embaixo, comente aí embaixo o que você também quer pro próximo vídeo. Dê ideia aí embaixo, tá? Fique à vontade e vamos nessa. Primeiro, deixa eu falar pra vocês, a gente gastou o dinheiro da merenda só pra trazer esse vídeo pra vocês. Aqui 2 vidros de cola, se bem que esse daqui foi doação. Agradeço. Sueli, um beijo. Beijo, tia. Tal. Obrigado pela... A gente comprou várias coisas aqui. Os ingredientes, veio até com preço. Pra vocês saberem, eu nunca fiz esse negócio não. Alguém já fez aqui, ou já tentou. Meus parabéns. Eu vou dar o meu melhor. Eu vou tentar fazer. Vou tentar fazer com que dê certo. Outra vez que eu fiz com a Tamires, a minha não deu muito certo. Eu botei muito ativador, a minha ficou muito dura. Aí a gente foi achar de misturar, ficou mais dura ainda. Mas não é aquele ácido bórico. Como é o nome É disso aqui? bicarbonato de sódio. Não, esse aqui é água boricada. Tá, vamos pro vídeo. Deixa tanta enrolação, vamos pro vídeo. Eu não sei nem como é que começa. Cola. Eu vou ser guiado aqui por elas, que eu nunca fiz, como eu já falei pra vocês. Tá bom esse tanto aí? Não. Gente, tá acontecendo umas coisas aqui, né, comigo, que a Tamires já acabou de me derramar cola. Pode comer já? Credo! Ah, é pra fazer slime, né? Gente, aqui tá parecendo aqui um bolo, gente. Tá parecendo um bolo com chantilly. Mexe mais um pouquinho. Gente, eu tô fazendo um bolo tão gostoso de chantilly. Gente, só tá parecendo que a gente tá fazendo bolo aqui, ó. Olha. Pessoal, aqui. Eu e a Thaís colocamos muito chantilly. Olha, esse caso ali. Azul turquesa, eu acho. Vê se dá pra pegar ela lá. Essa é minha colega, gente. A Sofia. Gente, olha como é que tá. Ai, galerinha. Olha, gente, se você gostar do vídeo, ela vai deixando seu like, tá? Olha como é que já tá meu dedo, gente. Meu dedo tá todo sujo também. Olha o meu, tio, ficou, tio. Ah, eu quero também. Ah, não vem me invejar não, bonito. O meu, de vez de ficar azul, como eu coloquei rosa, ficou roxo. Olha, pessoal, como é que ficou o meu. Tá lindo, Eu olha. quero da Thaís. Eu quero da ficando, olha Thaís. essa cor, mãe. Caraca. Bora trocar? Não quero. Poxa vida. Não, dava do senhor fazer um verde e limão se o senhor botasse mais um pouquinho de azul. Galera, a produção tá chegando aqui pra ajudar, tá? Olha como já ficou a rosa. Olha, o meu já tá virando. Tá bom, mas... Isso. Galera, Agora a sim, slime tá tá tão virando, olha, difícil porque aqui de tá preparar virando. que a produção foi obrigada a entrar aqui em cena. Tamires já pega logo com a mão. Eu sou dessas. Agora larga a colher de Tá mão. dando, tá virando, Sofia, nossa. Mexe, tem que mexer. Mexe a mão. Limão pra quem te quer agora. Aqui. Ah! Do Titi já tá boa. Ah, não bota mais nada no meu. Galera, se vocês sabem como é que faz esse negócio, diz aí se a minha deu certo. Água brincada. Ai, meu Deus. Mexe. A nossa tá ficando. Meu Deus, é de vocês, né? Ai, gente, a minha... tá virando. E agora? E aqui, A minha tá E essa ficando, sei amarela lá. aqui? Olha, essa minha tá igual
Ah, vou largar a vasilha de mão. Quer comer assim? Quero. Então, Todo mundo na frente da câmera. Ah, a também já tá funcionando. Minha também. Daqui, Ai, que linda. Galera, se não der certo dessa vez, olha, a produção tá dizendo que vai comprar aqui o negócio todinho bacana. comprar tudo de novo. Ó, a produção lá atrás. A da Thaís tá maior do que a minha, ó. O dela dá de esticar, o meu não, ó. E aqui a gente tá usando aqui as tapaué, tá, da produção aqui. Isso daqui é bom de brincar de queimada. É frio. O do titio aí ficou maior do que o meu, ó. E olha como a minha já tá, não tá mais. A minha tá aí. Galera, parece que esse negócio não foi pra mim não, Olha, essa parada aqui. Sofia. Não, isso aqui não é pra mim não, essa vida de Liga pai. aqui, essa daqui. A vida. Quem que acertou fazer? A Thaís e a Clarinha. Mostra aqui. Ai, Ah, que inveja. Toma, eu não quero também. Vou tentar fazer a minha desse jeito. Não consigo. Eu coloquei muito azul. Olha, quase dava, a minha cortou no meio. Olha, gente, a minha tá pegando consistência, mais A consistente. minha tá ficando uma Ai, meu bosta. Ah. Deixa eu ver a tua. Ai, que Me dá. inveja. o meu não prestou. O meu prestou muito, então. Eu vou Bora botar misturar água aqui. agora. Talvez essa água ela vai fazer com... A próxima vez você joga pra mim, eu jogo pra ti, doido. Então joga. Ai. Aê, pronto, não precisa da próxima vez, é agora. Muito legalzinho. Gente, a minha deu certo, olha. Mas vai ter a próxima, gente. No final vamos tentar juntar tudo. Não, não, não. Eu não vou juntar o meu. Olha, a produção já tá garantindo a Então, próxima aqui. Eu consegui a fazer revanche. isso. Dessa vez a gente gastou o dinheiro do lanche. Vai ter lanche daqui a pouco? Vai ter o lanche. Então, gente, se vocês gostaram, já deixa seu like, se inscreva aqui no nosso Mas não fez canal. clique. E o meu ficou o melhor de todo mundo, junto com a Clara. Juntem. Aí fazem isso aqui, ó. Pega, a minha tá indo. Ai. Olha. Nossa, que Ah, a minha não prestou. Grande abraço, Olha grande da Clarinha. beijo. Fiquem com Deus e até o próximo vídeo. Não esqueça-se de se inscrever aqui embaixo. Não esqueça-se de se inscrever aqui embaixo, deixar o like e comenta aí o que você quer ver no próximo vídeo. A produção já garantiu que vai ter no próximo vídeo. Vai ter slime de novo. Se inscreve pra você não perder o vídeo. Minha slime não prestou. E tchau! Tchau, galera.